para combater o investimento e dar maior apoio a esse governo, a esse fundo, Estados Unidos da América, né? A Nebemaka, a Nara Millennium Challenge Corporation, e de Nebemaka foi para o país de Sira, Nebe, mas que Sira considera, a Nessa, país de Sira, Nebemaka, e a qualidade da instituição de IAC, países de Nebemaka e a democracia, países de Nebemaka e Nebemaka e a vontade de pôr a tu investe o san público nian para a dia de população de amores, e países de Nebemaka e a vontade de pôr a tu bem usa o san público nian. A dia qualidade de recursos humanos que a Ninha Railara. Deve reconhecimento e danema que foi de Lori a MCC, a Maia Timor-Leste. Agora, o serviço há muito para o governo Timor-Leste identifica constrangimento econômico que se veia para depois pela desenvolver a corrupção limaniana. Deve maca se constitui apoio financeiro para a tubela resolver para desafios se requerida depois se identificar muito. Agora, né, cada ministério tem uma mudança. Que a discussão com apoio equipa russa MCC, também mais russa Washington DC, tem uma que será ajuda, guia a discussão, né? Depois cada ministério, uma que sei, em discussão entre si, se lure sobre a resolução. Identifica a mudança, por fim, há muito constrangimento econômico será durante, né? E a mão de e isso aí desenvolve o programa de batina lima para reta solução para o constrangimento da raça. O programa de Idanei ato promove crescimento econômico e bem inclusivo. Ato promove a tolore oportunidade de serviço e a tolore moris dia que vai ter na população. E bem, o programa de Idanei é um programa importante. O programa de Idanei lausa não embarca, lausa não embarca para agora, e bem, não embarca futuro. Deve ir né chave também a primeira rua tinha Lima Baoi e Morales se precisa na fato apoio dos países amigos Sira Lilio Hanessa nos Estados Unidos da América para ver ajuda o governo Timor-Leste para ver ralo investimento público e deve manter por ver lori desenvolvimento para a população. O montante geral né, depende de identificar o programa, né, de identificar o programa e de rede um programa de ver ralo que tem em Macalai. Depois de Idanei, identifica-te o programa-chave, que está abut, Idanei, sem constrangimento, né? Problema nem abut, né? Eu te identifica-te Idanei, depois não foi Idanei, e te desenvolve, acordo, né? Na recompa com a equipe de Sicília, depois o Timor-Leste desenvolve a muda. Aí depois, porque ralo intervenção para Idanei. Deve, lá, o Idanei, sem correr, e remontar o defeito, lá, e te identifica lá. Então, Idanei, o programa Idanei é um elemento de que é especial. Quando você introduz objetividade, baseado em evidência, baseado em dados. Então, é tal.